Opa, salve, salve! Estamos aí com mais um vídeo, né, de Dungeons aí que a gente tá fazendo. Hoje irei fazer essa mina aqui, cara, que fica bem ao norte de Liurnia, né? É uma mina aí que dá acesso a Platô Altos, tá bom? E eu peguei essa graça aqui, né, do vilarejo oculto da Ravina, subi as escadas e agora estou aqui nessa parte aqui, né, a entrada, né? Pra mim, né? Então vamos lá explorar essa parte aqui. Acho que era melhor até tirar uma print daqui, né, mano? Que é bonito pra caramba aqui, ó. Depois eu vejo o que que eu faço. Essa é a primeira, a última dungeon, né, que a gente vai fazer de Liurnia. Aqui tem umas bombinhas aqui, cara, de veneno. Você consegue contornar ali. Lanterna aqui. Não quero pisar nas bombinhas de veneno aqui, mano. Aqui, ó, tanto de bombinha aqui no chão. Aqui eu voltei, né? Acho que é pra direita aqui. No elevador. Vamos ver se tem uma coisa aqui. Tem nada não, né? Nothing here. Bora continuar aqui. Olha o bicho escondido aqui, maldito. Tem dois ainda, hein? Agora. Tem umas bombinhas aqui também, ó. Olha, ali tem um. Pedra sombria e pedra de fo... Pedra de folha sombria é normal, né? Mineiro ali de boa. Eita desgrama. Deu outro. Acho que foi, né? Essa vista aqui é interessante, hein? Beleza, tem uma graça aqui. Vou sentar para recuperar ali o HP, Ruínas do Penhasco. Essa mina é grande, mano. É grande. Pra cá não tem nada. Eu vou botar aquela seta de Grand Sax. Cadê a seta aqui, ó?
E vou tacar naquele bicho ali, ó. Pô, não pegou, hein? Pra lá, rapaz. Eita! Foi, hein? Foi pro saco. Aqui embaixo tem umas coisinhas ali embaixo. Cara, não gosto dessas criaturas voadoras nesses jogos. Tem essa pedra de forja aí. Nível 4. E vamos subir. Deixa eu conseguir acertar ele ali, ó. Mato. Cadê o nome do Alexander? Eita desgrama. Pesado, né? Aqui tem nada. Então vamos subir. Cara, tem um item bem ali, mano. Acho que eu nunca peguei aquele item. Vou tentar hoje. Dá pra pular ali, ó. Vamos pular aqui. Nunca peguei. Vamos ver que item é esse. Uma runa dourada nível 5, mano. Nossa, mina grande, hein? Nossa, olha o dano. Nossa, você viu o estrago que aquela seta causa nesse bicho aí? Tacando aquela ali, não, fiz errado, mano. Nossa,
Nossa, não matou, mano. Se eu consigo matar essa maldita aqui. Vamos ver aquela ali. Não matou, mano. Tem mais uma graça. Aqui já é pro boss, né? O boss da dungeon aqui. A dungeon é bem complicada, hein? Assim, não é que ela é complicada, ela é longa, né? Descansar ali só pra poder recuperar, né, os trem que eu gastei ali. Não sei qual que é a fraqueza desse dragão, mano. Agora tô chegando mais perto dele pra usar o... Olha isso, mano. Atropelou, maldito. Tô um moveset muito chato esse bicho. Vamos ver a seta, como é que faz nele aqui, como é que... Um dano razoável, né? É isso, galera, tá aí mais uma mina aí solucionada aí, explorada. Espero que vocês tenham gostado. Aqui pra poder sair é só seguir o caminho aqui, pegar o elevador, né? Que aí você vai sair lá no Platô Altos, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, valeu, até mais. Tchau. Fui, galera.